Brawl Stars novamente, porque algo incrível aconteceu. Eu vou pausar aqui por causa que eu não sei porque eu comecei o vídeo agora. Mas enfim, recentemente algo muito incrível aconteceu na minha vida. E hoje eu quero pelo menos tentar ganhar essa mega caixa. E aqui eu vou fazer as missões. Eu não vou conseguir jogar com ela por causa que não é fazer as missões. Mas eu vou fazer pelo menos a missão do pouco e depois eu jogo umas partidas com ela. Whatever.
Uma partida com ela pra finalizar e vamos nessa. Vamos nessa. Muito caliente. Muito caliente. Tome fogo. Não sou nenhum melhor jogador com ela, por causa que não é a primeira vez que eu jogo com ela. Eu joguei um pouco com ela, mas eu não treinei muito. Se eu tiver meio ruim, vou dar um planinho da terra. Vai, Crow. Chupada! Eu fui explodido logo em seguida. Quase eu mato. Crow foi humilhado.
foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like. Que quando eu chegar no nível 62 eu vou poder ter já ganhado o novo Brawler. Por causa que é só eu chegar no... Por causa que se eu pegar 100, como eu tô com 80, eu meio que já ganhei ele direto. É bem fácil de eu ganhar. Só fazer essa missãozinha aqui que já chego. Sabe? Tanto de mil que eu tanto de missão. Só vai ter nova. O problema é que só vai ter nova missão em 3 dias, velho. 3 dias novas missões. Ainda nem todas. Não, vai dar. Daqui a 3 dias eu termino. Mas enfim, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se não gostaram, deixe seu like.